Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Biopirataria ainda é frequente na Amazônia. 26 planos de saúde de 11 operadoras foram suspensos. Final de semana prolongado terá fiscalização da Operação Independência. Planejar, organizar e gerenciar. Conheça a profissão de administrador. O que funciona em Belém neste feriado. O grito dos excluídos. E na entrevista de hoje vamos falar sobre cursos técnicos. Hoje é quinta-feira, 6 de setembro, e o Nazaré Notícias está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre biopirataria. Você sabe o que o açaí, a andiroba e o cupuaçu têm em comum? Todos eles foram vítimas do que chamamos de biopirataria. No Brasil, ela teve início ainda na época do descobrimento com a exploração de pau-brasil. Com o passar dos anos, os casos envolvendo esse tipo de crime só aumentam, principalmente na região amazônica. O paraense é apaixonado por açaí. E como todo apaixonado, tem um certo ciúme quando o assunto é de quem é o açaí. Ai de quem diga que não é da Amazônia. Foi o que o Japão tentou fazer em 2003, quando patenteou o fruto. Um caso de biopirataria. A biopirataria é o ato de apropriação ilegal de bens, insumos que vêm da biodiversidade. Mas não fica restrito a coisas como bens ou insumos. Ela é mais ampla, porque você pode ter biopirataria de conhecimentos, que é o caso de acesso a conhecimento de populações tradicionais da Amazônia. Por ser um país rico em biodiversidade, o Brasil acaba se tornando um dos maiores alvos desse tipo de crime. O IBAMA tem a Organização Mundial da Saúde, todos os órgãos que têm a ver com saúde, com alimentação, né? Tem levantamentos e o Brasil é classificado como entre os 17 países do mundo que são mega diversos, o Brasil está em primeiro lugar. E se você considerar que quase metade do um pouco mais da metade do território brasileiro está na Amazônia, eu diria que é a região mais cobiçada do planeta hoje para esse tipo de ação. O que pode trazer prejuízos financeiros ao Brasil. Isso porque o país tem que pagar por patentes de produtos que são originalmente brasileiros. Eu diria que é um prejuízo para o Brasil, né? Não só para a Amazônia, porque o risco está que hoje você tem uma globalização de patentes muito forte. Então, a gente sabe que o Brasil já foi vítima de diversas ações de biopiratas, que acabaram legalizando no exterior produtos que são típicos da Amazônia. Vou só citar dois, o açaí, por exemplo, e o cupuaçu, que tiveram patentes. A do cupuaçu foi quebrada, né? Mas aí entra uma luta judicial, os cientistas ficam impedidos de trabalhar porque aquela marca passa a ter um dono, entendeu? Então isso é um prejuízo grande, tanto econômico como em termos de estudos científicos e que implica, no final das contas, em produtos de alto valor agregado. Com tamanha biodiversidade, é claro que outras espécies amazônicas foram biopirateadas, além do açaí. Eu já citei duas, né? O cupuaçu, o açaí e essas nossas que são famosos remédios, como andiroba, copaíba. Tem alguns animais também, umas espécies de aranha, cobras, e outros animais peçonhentos que eles têm interesse, os biopiratas, em obter informações de como se aplica para a medicina o veneno desses animais. Então, a gente sabe que é grande o número de animais que acaba saindo da Amazônia, assim como amostras de planta, fora as que a gente não sabe, que já foram levadas. É uma lista extensa que pode aumentar devido à dificuldade que o país enfrenta de combater esse tipo de crime. Eu diria que nós temos alguns fatores no Brasil que levam, eu não digo que seja intencional, mas que abrem um pouco as portas para isso, né? Primeiro é que você é um país de dimensões continentais. Então eu acho, e a gente, isso é notório, é conhecido de todo mundo, que nós não temos capacidade nem recursos para fiscalizar todas as nossas fronteiras, especialmente na Amazônia, pela própria dificuldade. Segundo, é que a legislação brasileira, ela não permite, vamos dizer assim, ela dificulta para o pesquisador
que quer andar legalmente, através de uma nova lei que saiu aí em 2015 sobre acesso à biodiversidade, que muitas vezes o pesquisador se desanima em fazer o trabalho porque são tantos requisitos legais a serem cumpridos que desestimula a pesquisa. Então, eu diria que atualmente o pesquisador brasileiro está desestimulado, somando outro fator que é falta de recurso. A refinaria de alumina Hidroalunorte assinou nesta quarta-feira aqui no Pará dois acordos. O termo de ajustamento de conduta e o termo de compromisso representam um caminho para a normalidade das operações na empresa norueguesa aqui no Pará. A Alunorte opera com 50% da sua capacidade desde março por causa do embargo sofrido pela Justiça após os casos de contaminação no município de Barcarena, no nordeste do estado. O TAC foi assinado entre a Alunorte, a Norques Hidro do Brasil, o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Estado do Pará e o Governo do Estado do Pará, representado pela Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Sustentabilidade. Adicionalmente, o TAC foi assinado entre a Alunorte e o Governo do Estado do Pará. A Agência Nacional de Saúde Suplementar determinou a suspensão temporária de comercialização de 26 planos de saúde de 11 operadoras em função de reclamações relacionadas à cobertura assistencial. A medida é resultado do programa de monitoramento de garantia de atendimento realizado a cada 3 meses. A medida começa a valer na próxima segunda-feira, dia 10 de setembro. O monitoramento da garantia de atendimento avalia as operadoras a partir das reclamações registradas pelos beneficiários nos canais da Agência Nacional de Saúde Suplementar. Entre 1º de abril a 30 de junho deste ano, a ANS recebeu 17.171 reclamações de natureza assistencial através de seus canais de atendimento. Nesse ciclo, foram consideradas as demandas como negativas de cobertura e demora no atendimento dos pacientes. E para ter acesso à lista completa de planos que foram suspensos, bastam acessar o site da Agência Nacional de Saúde Suplementar, www.ans.gov.br. Amanhã é comemorado o Dia da Independência do Brasil. Quando, em 1822, Dom Pedro I declarou que o país deixaria de ser uma colônia de Portugal. Para celebrar esta data histórica, há uma série de desfiles militares em todo o país, o que acaba modificando o fluxo de trânsito em algumas cidades, como aqui em Belém. Juliana Brito tem mais informações. Pois é, devido ao desfile militar, algumas vias da cidade serão interditadas. Vamos conferir quais vias são essas. Avenida Presidente Vargas, entre Marechal Hermes e Gama Abreu. Cezedelo Correia, entre Gama Abreu e Avenida Conselheiro Furtado. Gentil Bittencourt, entre Cezedelo Correia e Alcindo Cacela. Rua Gama Abreu, entre Padre Otíquio e Presidente Vargas. Avenida Brás de Aguiar, entre Doutor Moraes e Cezedelo Correia. E Rua Oswaldo Cruz, entre Acide Vasconcelos e Avenida Presidente Vargas. Além disso, fica proibido estacionamento nas vias que serão concentração, desfile ou dispersão dos militares. Essa interdição passa a valer a partir das 10 horas da noite desta quinta-feira e segue até às 3 da tarde da sexta-feira. Sobre a circulação de veículos no perímetro, fica proibida a partir das 5 horas da manhã do dia 7 de setembro. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar do aumento de combustível. Pela terceira semana seguida, a gasolina teve o preço reajustado no país. Aqui no Pará, tem litro de combustível vendido a mais de R$ 5,00. O aumento afeta diretamente a renda de todos, não apenas de quem tem veículo. Em Altamira, por exemplo, tem a gasolina mais cara do estado. O valor chegou a R$ 5,24 na semana passada. E nesta quarta-feira, havia posto de combustível vendendo a gasolina a R$ 5,39. A última pesquisa da Agência Nacional do Petróleo, feita no início do mês, também mostrou que o preço máximo da gasolina encontrada nos postos em Belém era de R$ 4,79.
Com o feriado da Independência do Brasil, nesta sexta-feira, muitas pessoas estão aproveitando para deixar a cidade e aproveitar os próximos dias em outros municípios. E com o objetivo de reduzir os acidentes nas rodovias federais, a Polícia Rodoviária Federal começou na manhã de hoje a Operação Independência, que deve ser finalizada somente no próximo domingo, dia 9. O reforço de policiais rodoviários e veículos deve ocorrer entre os quilômetros 0 no entroncamento e o quilômetro 20 em Benevides. Também haverá fiscalização entre os quilômetros 50 e 70, que abrangem o percurso entre os municípios de Castanhal e Santa Isabel. Segundo a PRF, as infrações mais registradas em feriados prolongados são ultrapassagem em local proibido, falta de capacete e não utilização do cinto de segurança, falta do assentamento de retenção para crianças entre 0 e 10 anos de idade e embriaguez ao volante. No ano passado, a Operação Independência registrou um total de 24 acidentes, 25 feridos e 4 mortes nas estradas federais paraenses. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp. O número é o 988023444. Você informa o seu nome e a sua cidade. E ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 40069211. E você acompanha ainda nesta edição. Planejar, organizar e gerenciar. Conheça a profissão de administrador. O que funciona em Belém neste feriado? O grito dos excluídos. E na entrevista de hoje vamos falar sobre cursos técnicos. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar sobre cursos técnicos. Muitas pessoas não querem ingressar em uma faculdade e fazer uma graduação e acabam optando pelos cursos técnicos, que têm uma menor durabilidade e também são vistos com bons olhos no mercado de trabalho. Na entrevista de hoje, vamos falar sobre a importância dos cursos técnicos. Para falar sobre isso, Juliana Brito conversa com Thiago Fernandes. Pois é, Marcos, Larissa, aqui no Nazaré Notícia nós sempre mostramos as vagas disponíveis para cursos técnicos. Um nicho de mercado que vem ganhando cada vez mais força. E para falar sobre as vantagens de apostar nessa modalidade de ensino, hoje a gente recebe o nosso consultor de carreira, Thiago Fernandes. Tudo bem, Thiago? Muito obrigada pela sua participação. Thiago, quando a gente fala de mercado de trabalho, qual o peso que um curso técnico tem? Exato, a gente fazendo uma análise do mercado de uma maneira geral, e pegar alguns dados, como por exemplo do MEC, que apenas 7,6% da população do Brasil hoje consegue entrar numa faculdade e menos da metade consegue concluir. O que isso quer dizer? Segundo o próprio MEC, um dos motivos principais é o tempo. Nós sabemos que fazer uma faculdade hoje é em média 4, 5, algumas até 6 anos. É um investimento a longo prazo. E segundo o MEC, um dos motivos principais da desistência da faculdade, de não conseguir concluir a faculdade, é justamente a moeda mais valiosa que o mercado hoje tem, que não é o dólar, não é o real, é justamente o tempo. Então, uma das vantagens principais de você fazer um curso técnico, com certeza, é o tempo. Sabemos que hoje vivemos na era do fast food, onde as necessidades são para ontem. Eu preciso para ontem, eu preciso para agora, realmente conseguir entrar no mercado e começar a ganhar dinheiro. Com certeza, hoje, no curso superior, existem algumas profissões inchadas. Não vou citar nomes, mas com certeza a demanda de formação todos os anos são muito grande e a oportunidade de vaga de emprego são muito pequena. O curso técnico, por ser uma mão de obra mais tácita, ou seja, uma mão de obra com mais experiência, desde as primeiras aulas que um jovem, um profissional, um estudante que faz o curso técnico já começa a ver na prática, o dia a dia daquela profissão. Então, o conhecimento tácito, o conhecimento prático que você vai exercer dentro dos laboratórios, daquela escola técnica que você vai escolher, com certeza vai ser um diferencial muito grande. Então, além do tempo que você investe de um curso bom, aproximadamente 1.200 horas a 1.600 horas, que é o equivalente a um ano e meio, a dois anos, isso é muito bom por quê? Porque é um investimento que você faz a no máximo médio prazo e, consequentemente, observando a economia local hoje do nosso estado, com certeza as vagas principais são para o nível operacional, ou seja,
justamente aquela vaga que depende de uma formação técnica. Sabemos, as pesquisas apontam que o ensino médio hoje ele não tem uma importância grande no mercado. Você concluiu, só te habilita a fazer um curso técnico ou até mesmo fazer uma faculdade. Então, o curso técnico hoje, ele é um diferencial, ele é um divisor de águas na sua vida. Por quê? Porque ele vai trazer para você uma vantagem muito grande, que é a experiência. Você vai viver as experiências, você vai ter um estágio supervisionado, você vai ter as aulas práticas nos laboratórios, visita técnica, justamente para suprir uma lacuna que fica depois que eu saio da faculdade, que é a falta de experiência. Então, fazer um curso técnico, sim, sem dúvida, é o caminho mais rápido para o mercado de trabalho hoje. Agora, existem áreas que estejam mais abertas para esses cursos técnicos em que a inserção no mercado de trabalho seja ainda mais rápida? Com certeza. Se você pegar um estado como um todo, e você pegar sul-sudeste do estado do Pará hoje, você vai observar, por exemplo, como automação, você fazer um curso voltado para robótica, mineração, são cursos muito bons. Agora, quando você se prende à região metropolitana, sem dúvida, trabalhar com a prestação de serviço, mesmo sendo um profissional de nível técnico, ainda é, sim, o grande achado. Cito nomes, por exemplo, como o curso técnico de estética, que você vai abranger a área da beleza, da autoestima e também vai poder fazer empreendedorismo, ou seja, montar o seu próprio negócio. Geralmente, o curso técnico de estética, que tem em média 16 meses, por exemplo, 1.200 horas, já com estágio supervisionado, você vai observar que você vai poder, além de praticar já no começo do curso, ganhando dinheiro com as técnicas e as ferramentas que você vai poder praticar, depois do curso você vai ter uma qualificação de empreender, de como ter o próprio negócio, como administrar uma clínica, um salão de beleza. E sabemos, sim, né, segundo o Sebrae, a cada 10 salões de beleza que abrem aqui em Belém, 9 fecham em menos de um ano. Isso é muito preocupante. E justamente por conta, muitas vezes, o profissional é bom na fase operacional de que ele pratica, porém, infelizmente, muitas vezes falta essa capacidade de gestão. E o curso técnico também, ele vai te dar esse aporte. Outro curso muito bom seria o curso de gastronomia técnico. É um curso que onde você também vai passar por média 18 meses, aproximadamente 2 anos, onde ele vai te dar todo um processo da culinária local, da culinária regional, nacional, onde você vai estar muito hábito a liderar, a conduzir um bom restaurante, até mesmo como auxiliar ou como chefe de cozinha de diversos restaurantes que hoje a cidade e o município, enfim, o estado hoje desenvolve, que é um mercado que também não entra em crise, né? Que é a área da comida, da alimentação. Agora, o que a pessoa deve levar em consideração na hora de escolher esse curso técnico? É o primeiro que vier por ali ou é algo que ela tem afinidade ou que está mais em alta no mercado? O que é indicado? Perfeito. Eu costumo dizer que aquele processo de teste vocacional, isso me preocupa muito. Eu sou muito avesso ao teste vocacional. Essa situação de um jovem ter uma grande responsabilidade de tomar uma decisão mediante um teste onde vai ficar um pouco nervoso, talvez, onde vai ter dificuldade. Então, eu sou muito conivente com a visão que você tem de você sair do teste vocacional e passar para a orientação profissional. Orientação vocacional, que é exatamente o que a TV Nazaré já faz há muitos anos, investindo na educação desse estado. A observação é, deixe o teste e volte para o nível de orientação. Então, a orientação que a gente dá, primeiro grande ponto, é você ter um autoconhecimento, se conhecer quais são as habilidades que você já tem, o talento que você tem. Apesar que um curso técnico, ele não vai te exigir um talento, de fato, ele vai te exigir determinação, comprometimento, envolvimento com aquela qualificação que você vai estar fazendo. Mas, sem dúvida, faça uma análise do seu perfil e faça uma análise do próprio mercado. Como, por exemplo, hospitais. Hoje tem um grande nicho de oportunidades para técnico de enfermagem. Cresce, esmagadoramente falando, a área de saúde. Então, é muito importante, de repente, você observar se você tem esse perfil de trabalhar com o público, de tirar plantões, de trabalhar, de repente, o sábado e o domingo, vendo o lado que, de repente, você vai ter um pouco mais de dificuldade, mas casando, sim, com as oportunidades. Inclusive, a área da saúde é uma área muito boa para concurso público. Inclusive, estamos com diversos abertos hoje no nosso estado.
Então é muito importante, sim, você associar um curso técnico com diversas oportunidades, com as suas competências, habilidades, atitudes que você vai ter que ter durante esse período de qualificação profissional e extremamente voltado também para um casamento perfeito, que são os nichos de oportunidade. Eu costumo dizer que não trabalhe somente motivação ou somente necessidade. O casamento perfeito é quando você casa os dois. Aquilo que te motiva, aquilo que te tira de uma inércia, te colocando de uma posição onde você vai ter uma atitude e também com as necessidades que o mercado vai estar te oferecendo. Agora, uma coisa que é importante a gente falar é que esse curso técnico também pode ser uma forma da pessoa conhecer uma profissão que pretende seguir de verdade, né? E aí entrar para a graduação também, né? Eu escuto muito isso. Isso que você falou é muito importante. Eu faço um curso técnico ou faço uma faculdade? Sem dúvida, faço os dois. Agora, o curso técnico, ele tem que ser o primeiro passo na sua carreira profissional. Como falou a Juliana, você vai estar apto, vai ter uma grande oportunidade de estar avaliando o dia a dia daquela profissão. De repente você quer fazer engenharia civil, faça antes o técnico em segurança do trabalho, para que você possa ter um estágio, por exemplo, na construção civil, onde você vai ter um estágio supervisionado, vai poder acompanhar o dia a dia, vai poder ter um conhecimento tácito, prático e também teórico, científico, que é muito importante para o teu desenvolvimento. Hoje, a desistência de um profissional, de um estudante que inicia um curso, inicia uma carreira e depois troca rapidamente, é muito grande. E a gente observa que depois de formado isso vem acontecendo muito. E isso é uma das nossas preocupações como consultor de carreiras. Exatamente essa, que você não dê passos errados. Evite dar um passo e iniciar uma carreira. Então o curso técnico ele vem suprir para você essa carência, essa lacuna, onde você vai sentir aquela profissão, onde você vai sentir aquela carreira. Muitas vezes você tem um sonho, tem uma necessidade, né, de entrar no mercado. E muitas vezes olha somente para as oportunidades, mas de repente você não tem o perfil desejado daquela profissão e não vai se adequar, né? Eu escuto muito isso, pô, Thiago, eu fiz técnico de enfermagem, mas eu não sabia que tinha que tirar plantão, eu não gosto de ficar à noite acordado. E isso vai acontecer de uma maneira muito natural. Então é muito importante sim o curso técnico você fazê-lo. Outro ponto muito importante, quando você faz um curso técnico, você entra no mercado, consequentemente, você começa a ter uma renda fixa. Passa a ter condições, assim, de pagar uma faculdade, que é um pouquinho mais caro, um pouquinho mais onoroso. Então, o sonho de fazer uma faculdade, eu volto a falar, não estou aqui pedindo para você abrir mão, não. Faça, assim uma faculdade, mas se estruture a sua vida, onde você possa ter uma maneira de uma receita, de uma renda, sentir o mercado através daquela formação técnica que você obteve e, consequentemente, você vai poder estar apto a sim fazer uma faculdade. Ok, então, muito obrigada pelas suas informações. Marcos, Larissa, eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Juliana. E se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, é só enviar para o nosso WhatsApp, o número 98802-3444. A Vila de Boa Esperança, em Santarém, é a maior colônia agrícola produtora de farinha de tapioca do oeste paraense e concentra dezenas de imigrantes do sul do país no interior do Pará. Por isso, todos os anos, a vila recebe o Festival da Tapioca e da Festa Gaúcha, que acontece neste final de semana. Juliana Brito tem mais informações. Essa é a 18ª edição do Festival da Tapioca, que esse ano destaca a produção dos agricultores. Por isso, foi montada uma programação toda especial. Vamos conferir. No sábado, quando o festival começa, terá a escolha da rainha do festival, apresentação cultural, show de maricota, show de Fabrício do Acordeon e show de Gavião e Falcão. No domingo, dia 9, o festival vai receber a churrascada gaúcha, show de Berenice Paz, bingo e corrida de Fúbica e show de Vanderlei Andrade. Lembrando que a Vila Boa Esperança fica a apenas 43 quilômetros de Santarém. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de Sírio 2018. Uma exposição aqui em Belém retrata a emoção e a inspiração dos devotos de Nossa Senhora de Nazaré. Entre a chuva e o mormaço nasce a fé, procura emocionar o público com retratos do Sírio transformados em arte. As obras seguem expostas no Espaço Cultural Banco da Amazônia, no bairro da Campina.
Com curadoria de Ana Carla Negrão Benayon dos Santos, a exposição está sendo composta de instalações visuais e sensoriais. A exposição fica em visitação até o dia 1º de novembro. O Banco da Amazônia, local da exposição, fica localizado na Avenida Presidente Vargas, número 800, no bairro da Campina, aqui em Belém, de 9 da manhã às 5 da tarde. Planejar, organizar e gerenciar os usos dos recursos pessoais e financeiros de uma organização são algumas das funções dos administradores. Nosso quadro de profissões de hoje, vamos saber um pouco mais sobre o curso de administração. O administrador é responsável por elaborar estratégias para melhorar o desempenho da empresa, maximizar os lucros, evitar desperdícios e reduzir custos. No estado, esse curso pode ser encontrado gratuitamente na Universidade Federal do Pará. A graduação em administração hoje é uma das graduações mais disputadas no Brasil, né? Junto com o curso de Direito, dentro dessa área, é o mais disputado. Primeiro, pela facilidade de inserção dos nossos alunos no mercado, desde a fase do estágio. Nós temos uma demanda imensa das empresas pelo aluno de administração. A faculdade conta com o programa Lato Senso em Tecnologia da Informação, que possibilita ao aluno desenvolver atividades relacionadas a investimentos em marketing e empreendedorismo. Esse espaço, então, se converteu numa espécie de coworking do programa e na interligação que ideal e necessária que se deve fazer com o programa de graduação, então o espaço se transforma num coworking onde nós, professores do programa de pós-graduação, nós articulamos com o programa de graduação na garotada, mentorando, fazendo mentoring, fazendo orientações de implantação de startups, fatores inibidores, fatores desafiadores, motivadores para isso e, fundamentalmente, incentivando a transformação digital. O Gabriel é aluno do quarto semestre e sempre teve interesse pela profissão. O curso de administração da UFPA sempre me interessou, porque ele é um curso bem completo. Então ele oferece para a gente um know-how para trabalhar, por exemplo, na área privada, na área pública, no terceiro setor. E particularmente para mim, o que me interessa foi justamente esse impulso que ele dá para o empreendedorismo, com espaços como esse do GTI, que incentivam a gente, dão todo o subsídio para que a gente possa empreender de fato. O mercado de trabalho para profissionais da área de administração é bastante amplo. Isto se deve ao fato de um administrador poder trabalhar em empresas de diversos portes e em diferentes setores da economia. Ele pode atuar, primeiro, nas grandes corporações, mas ele pode também atuar nas empresas de médio porte e eles podem criar o seu próprio trabalho, seu próprio negócio, a sua inserção, quando ele vai formatar negócios e criar novas empresas. Então, o administrador, ele também é um profissional liberal que ele pode, enquanto é consultor individual, mas também mantendo a sua própria empresa. E agora vamos acompanhar o horário de funcionamento de alguns estabelecimentos da região metropolitana de Belém no feriado da Independência do Brasil. Hospitais e unidades de pronto atendimento irão funcionar normalmente. O Bosque Rodrigues Alves estará aberto de 8 da manhã até as 2 horas da tarde, com venda de ingressos até a 1 hora da tarde. O Espaço São José Liberto estará fechado. O Shopping de Ananindeua funcionará no horário de meio-dia até as 10 horas da noite, assim como a praça de alimentação e a área de lazer. Enquanto os restaurantes funcionarão de meio-dia até a meia-noite e o cinema de acordo com a programação. Os shoppings da Avenida Centenário, Avenida Visconde de Souza Franco e da Travessa Padre Eutíquio terão as lojas funcionando de 11 da manhã até as 9 da noite. A Praça de Alimentação e Lazer funcionará de 11 da manhã até as 10 da noite e o cinema, de acordo com a programação. Vamos acompanhar também a previsão do tempo para esta sexta-feira em municípios da Amazônia. Música.
em Belém, capital paraense, a sexta-feira começa com tempo nublado. À tarde vem o sol e deixa o tempo parcialmente nublado, com possibilidade de pancadas de chuva no final da noite. Os termômetros marcam a temperatura mínima de 24 e máxima de 34 graus. Em Alenquer, a previsão é de tempo aberto com chuva passageira no início da tarde. A temperatura deve variar entre 25 e 36 graus. Em Óbidos, o dia será de sol entre nuvens nesta sexta-feira. À tarde, a temperatura esquenta, provocando nuvens carregadas e a chuva em pontos isolados da cidade. A temperatura mínima fica em 25, com máxima de 36 graus. Em Rio Branco, capital do Acre, a previsão é de tempo aberto em boa parte da capital. O sol forte provoca ondas de calor e chuva forte passageira. A temperatura varia entre 17 e 30 graus. Na capital do Maranhão, São Luís, a previsão é que o tempo seja parcialmente nublado no início do final de semana. A temperatura mínima registrada será de 25 graus e a máxima pode chegar a 33. E na cidade de Lábrea, no Amazonas, o sol deve aparecer entre nuvens. Há períodos de calor excessivo e outros de tempo abafado. Os termômetros marcam a mínima de 24 graus e a máxima chega a 39. Uma coletiva de imprensa foi realizada pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, aqui em Belém, para falar sobre o 24º Grito dos Excluídos. Em todo o país, o dia 7 de setembro é marcado por manifestações. Uma delas é o Grito dos Excluídos, realizado há 24 anos. Este ano, a temática do evento aborda as desigualdades que geram violência. Esse tema do grito, ele abrange toda uma situação que estamos vivendo, não só agora, há tempos, de uma situação onde a população sofre violações e violências no mundo urbano, no mundo rural. Por quê? Esse modelo de ter uma meia dúzia, um grupinho muito pequeno na sociedade que detém privilégios, e privilégios assim escandalosamente injustos, que é uma apropriação dos meios que são de todos, são os bens da criação, em que esses privilegiados se apropriam, destruindo. Não podemos conviver, continuar convivendo com uma situação tão pecaminosa, tão cruel, de uma minoria de privilegiados que vivem, que destrói, que desperdiçam os bens que é de todos. Participaram da coletiva representantes de diversos movimentos sociais da região metropolitana de Belém. Entre eles, moradores da comunidade Abacatal, que fica em Ananindeua. Nós, principalmente, estamos pedindo hoje direito à terra, porque nós somos uma comunidade que vive da agricultura familiar e sem a terra, sem o nosso território, é impossível de viver. Nós estamos cercados por empreendimentos governamentais com investimento estrangeiro. A ferrovia paraense vai passar dentro do território quilombola de Abacatal, vai destruir o meu território. Então, o que a gente pede, principalmente no grito, é direito à terra. Basta! O objetivo geral da caminhada é valorizar e anunciar a esperança de um mundo melhor, construindo ações a fim de fortalecer e mobilizar a classe trabalhadora nas lutas populares e denunciar a estrutura opressiva e excludente da sociedade. A expectativa dos organizadores é que participem do Grito dos Excluídos cerca de 2 mil pessoas. A gente vai, no caso, são vários temas, mas a gente vai centrar muito força na questão da luta contra a violência e particularmente contra a violência contra os povos indígenas, que é a nossa área de atuação. E tudo o mal que esse governo Temer tem feito e as previsões, né, que a gente acha que se for consolidada a situação política do nosso país, vai se agravar em muito a situação para essas comunidades, né? E o Grito dos Excluídos acontece amanhã com concentração na Praça Santuário às 8 da manhã e contará com a participação de diversos movimentos sociais.
E essas foram as notícias de hoje. E para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E o Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá! Até lá!